Tenho aqui o Rui comigo também. Pois, agora é que eu reparei. Isso vai dar... Quem começa? Vai dar molho. Olá. Olá. Como é que te chamas? Carolina. Tu gostas de musicais ou não? Sim, eu andei num curso de teatro musical. Pronto, que me deu a entender um bocadinho isso pela tua forma de cantar, ao qual eu não sei se te poderia ajudar ou não, ou ficaria assim. Apesar de eu já ter cantado muita coisa, essa é a parte que eu me sinto completamente perdida. Tiveste um pouco de problema com a afinação. Do resto, tiveste muito bom e boa sorte. Ainda bem que ficas aqui. Obrigada. Dizia um grande compositor que a afinação era um conceito pequeno-burguês, que era uma coisa de secundário. O que poderá não ter estado tão bem em termos de afinação, sobrou-te em teatralidade e foi uma verdadeira versão. A música não estava colada ao ser original, foi realmente uma versão um bocadinho mais musical. Se quiseres, podemos trabalhar e aprender ali um sapateado, irmos até aos saltinhos, até à final. Obrigada. Obrigado. Eu demorei um pouco a carregar no botão, porque eu concordo com o Anselmo, tiveste alguns problemas de afinação e gostava de te ajudar com esta tua insegurança que tiveste no princípio. Só uma pergunta, se estivesse em qualquer uma das equipas, quais os estilos de música, por exemplo, que achariam adequados para a minha voz? As razões que deveria escolher, ou entre uma ou entre outra? Então, querida. Não sei o que é que tu gostas de cantar. Gosto de tudo mesmo, só não canto ópera. E tipo, metal, pronto. Mas de resto canto então, fado. Mas conseguias, se quisesses. É assim, eu tenho uma linguagem mais, um bocadinho mais pop. Para dares o melhor de ti, tens que sentir à vontade com aquilo que tu vais cantar. Eu gostava muito de poder trabalhar contigo. Eu canto ópera e metal, portanto acho que podemos fazer um... Não, estou a brincar contigo, mas quando for a série, vai ser a série. Avança, rapariga. Vou escolher o Rui Reininho. Olá. Obrigada. O Miquel e o Reininho não quiseram deixar passar a voz da Carolina, mas no final foi o Rui Reininho quem ficou a ganhar.